Gente, tudo bem com vocês? Então, para quem não me conhece, eu sou a Rose Milnitz, tenho 33 anos, sou esposa, sou mãe, eu tenho um menino de 2 anos e estou grávida do meu segundo menino. Eu sou natural de Santa Catarina, mais precisamente de São Francisco do Sul, que fica ali do lado de Joinville, é uma ilha, então sou meio que praieira. Mas eu me mudei para Curitiba em 2012 à procura de trabalho. Sou formada em design e trabalho na área de diagramação. Eu sou uma pessoa extremamente romântica, sou sonhadora, mas também eu tenho uma opinião bem forte. Sou daquelas que sou muito teimosa, cabeça dura. Aqui no meu canal eu vou estar mostrando um pouco do meu dia a dia, mostrando como é que é ser mãe de menino de 2 anos, vou estar aqui mostrando minhas dificuldades, minhas alegrias, mostrando todas as minhas experiências, passando para vocês tudo que eu estou aprendendo. Detalhes da minha gestação, exames que eu vou fazer, o que eu estou sentindo. Ele vai vir em fevereiro. Aquele papo de mãe para mãe, ou para aquelas pessoas que estão tentando, porque tentante, eu também já fui. E eu tenho muita história para contar, viu? Inclusive, vou estar falando aqui do meu casamento. Afinal, o meu mundo azul envolve o meu marido, o meu filho Rael, o meu filho que está por vir. E, inclusive, o meu cachorro é machinho, então, pra que mundo mais azul que esse? Enfim, uma mistura de um pouco de tudo. A minha ideia aqui do canal também é que haja uma troca. Eu compartilho das minhas experiências com vocês e vocês também podem compartilhar da experiência e dando dicas e sugestões através dos comentários. Eu estarei postando vídeo todas as quintas-feiras. Espero que vocês gostem dos meus conteúdos, então não se esqueça de se inscrever no meu canal, ativar o sininho para receber as notificações, curtir este vídeo, fazer os seus comentários dando já as suas sugestões, o que, que vocês querem assistir por aqui, o que, que vocês querem que eu compartilhe. Deem dicas, deem ideias. Eu estou aberta para receber todas elas. Não deixe de me seguir no Instagram, que está aqui linkadinho na descrição. Então é isso, pessoal. Até o próximo vídeo. Um beijo e tchau!